Deixando essa pergunta para você com muita honra, com muito louvor. Aqui nesse palco eu já tive experiência indestrutível. Já estive embaixo como destaque da plateia, já estive aqui em cima como vencedor, já estive aqui em cima também como perdedor. Volto hoje, porque o que me embala é essa maior manifestação cultural e popular que é o nosso carnaval.